Patrick, quero chamar. The Velociraptor has a single 6-inch retractable claw on the middle toe of each foot that are used to bring down. Aí vai, vai bater, deixa ela sair. Quando eu entrei, quando isso aí, eu vou entrar pra fazer uma fotinha. Olha pra cá! Felipe! Felipe, olha pra cá! Pega na mão dele, da cabeça. Tá me ligando, Davi! Ok, não, mulher, vai de novo, vai de novo. Way. She's bad! She's really bad! Run away! Fica aqui, fica. Felipe, Felipe! É eu agora! Oh, tá me ligando. Aqui tá filmando, aqui tá filmando. Deixa eu pegar lá. Filmando. Tá filmando.